a Júlia e estou aqui para ensinar algumas receitinhas para o Natal. Irei fazer hoje o meu docinho preferido, docinho de leite ninho. Mas não é qualquer docinho de leite ninho não, este é recheado de Nutella. Vamos para o primeiro passo? Pouquinho dessa gostosura. Para a massa do docinho, você vai precisar de uma lata de leite ninho, meia lata de açúcar refinado e leite de coco até o ponto de enrolar. A hora de colocar as mãozinhas mais limpas, viu? Vamos ao ponto da massa. Olhem só. Vamos pegar as gotinhas de Nutella lá no freezer para rechear os docinhos. Olhem como ficaram os nossos docinhos. E agora, para ficar ainda mais gostosos, vamos decorar com Nutella B-ready.